meditação é bom, mas fazer meditações terças, quintas, quintas, tem muito pessoal que tá meditando direitinho. Bom, absoluto. No começo, as pessoas percebiam a marca 9:30 às 10, quinta-feira. Né? A gente notava, por exemplo, só melhorar a meditação só no final. Você nota as diferenças só aí, né? Você começa, já começa correto, porque já começou com a consciência iluminada, né? Então aqueles que ainda estão começando pela ideia ainda, não é separado, mas tem como esperando revelação, por exemplo, eu sugiro que já comece direto, com a sua consciência iluminada. Não tem passado, nem futuro, nem tempo. É agora mesmo. Porque a gente poderia mais esses horários que a gente medita conjuntamente. Terça das 8:30 às 9, quinta das 9:30 às 10. O pessoal da unidade faz as segundas das 9:30 às 10, quem quiser pegar mais uma carona. Quem habituar para essas meditações, porque segunda-feira seria a unidade, né? Das 9:30 às 10, cada um nas suas casas mesmo. A gente faz terça e quinta, são 3 noites por semana. Só essas 3 noites aí, já vai lá, já corretamente aproveitados, né? Já são suficientes. É bom a pessoa habituar a fazer por si, sentir as coisas. Né? Eu evito aqui, tem coisas que a gente poderia facilitar aqui nos encontros, de falar junto com a meditação, dirigir o pensamento. Mas aqui que a gente facilita por um lado, melhora por outro. Mas a pessoa habitua a produzir um rendimento ouvindo, depois não consegue fazer sem ouvir. Então eu evito de fazer algo que a pessoa não possa fazer sozinha. Estou falando isso para pessoas também, que as pessoas que já estão acostumadas com o que eles põem em outros tipos de palestra, ou está fito para meditar. Como eu falei, por exemplo, gravar isso aqui para ouvir, né? Mas não para meditar, dependendo disso. Porque existe uma consciência divina sendo nossa, se a gente ficar em silêncio conhecendo que ela é a nossa consciência, aquilo que eu preciso fazer durante a meditação, a gente é orientado de dentro. E a dependência à coisa externa, quanto mais a gente eliminar, melhor. Já vi várias pessoas fazendo os metafísicos e ficam dirigindo palavras com pensamentos. Palavras, né? Facilita muito, como eu disse. A pessoa que tem dificuldade, não tem hábito ainda. Não só um minuto ou dois, já acho que ficou uma hora parado. O pensamento já correu para o outro lado. Todas, né? Aí um fala, por exemplo, vamos puxar o pensamento. Eu sou o pessoal, vai puxando o pensamento. Ajuda. Eu estou escutando, por que eu não faço isso nos encontros? Esse livro tem um pouco mais de dificuldade e fica emancipado totalmente de coisas externas. Alguém tem alguma dúvida sobre o que a gente falou hoje aí? Novidade não tem, né? É mais uma colocação dos mesmos princípios, né? Dos textos aí. Quem tiver alguma dúvida pode me escrever ou telefonar. A meditação que a gente vai se ver que eu não fiz só meditação. É. Eu não digo só meditação, é o mais prático, né? Porque a própria palavra meditação ela é muito ampla, né? Até naqueles 5 exercícios, deixei um, que é uma pessoa fazer meditação de olhos abertos no dia a dia. Eu treinei isso várias vezes para chegar nesses exercícios de coisas práticas, né? A gente está conversando, por exemplo, aqui, a gente solar internamente na conversa, sabendo, por exemplo, que quem fala bonito ao vivo
são completamente uma miragem. E por trás desse emaranhado dos olhos existe Deus. Né? A questão toda é reconhecer Deus aqui. Então, se a gente reconhece a presença de Deus, afirmando, ou meditando, onde isso é o processo? Essa instrução de humanidade, Depende de cada um, né? Porque tem pessoas que a gente fala assim, para passar direto dessa maneira, ela não aceita. Tem pessoas que querem primeiro sentir essa experiência, depois ela acredita. Eu sugiro o contrário. Qualquer tipo de experiência, porque tem vários graus de experiência. Eu senti o calor. Então tem várias sensações, né? E algumas são físicas, né? Na hora que nós percebe, né? No prédio que meus pais moram em Campinas, lá começa a fazer meditação no quarto. A gente de como funciona no sétimo andar, ele não senta. Essa questão absoluta é. Eu acho que a pessoa que se afinou de uma maneira direta, né, deve já partir de que eu sou o absoluto mesmo, a consciência de nada direto, não aceitar aquele dualismo, porque essa aceitação, ela não é forçar a mente. Porque enquanto a gente começa a meditar, essa parte do nosso perceptor não tem poder nenhum. O poder é a verdade que nós somos. Então, quando a gente afirma, eu sou a consciência dominada, como eu estou falando aqui, a afirmação de eu sou, eu tirou o passado e o futuro e colocou o ser que eu sou mesmo. E aí há algo, um período de meditação para receber essa revelação interna, né? Isso é Deus se revelando. Está é estado de receptividade. Se a gente não olhar esse período de meditação, tem que ser anulado. Tem uns que tem mais facilidade, outros que não tem. A gente colocou esses textos de várias maneiras assim de cada um se colocar. E realmente cada um é diferente, cada um é cada um. Tem uma facilidade. Essa é aquela questão que está falando do corpo. Se nós localizarmos onde está o nosso corpo, dentro da alma e na atividade, desaparece também além da alma, problema físico, problema de pecado. É a retenção do alma, né? Então, se nós meditarmos de forma absoluta, sabendo que o nosso corpo ele é Deus, o corpo glorificado, não é um corpo humano passível de acertos e erros, nós colocamos sempre essa dimensão absoluta, essas crenças que nós tínhamos no corpo carnal, no corpo físico, e que esse corpo ainda recebeu sugestões para pecar ou para fazer acertos, e não tem mais onde se alojar. Então, eu sempre fui voltado a essa parte absoluta. Tem pessoas que têm mais facilidade até de usar os meus dualistas. Cada um é um. Pessoas preferem ficar, eu prefiro ficar quietinho aqui no silêncio aqui e falar assim, Deus vai se revelar para mim. Coloca Deus e outro ser. Para ele funciona, né? Eu vou chegar com a pessoa que está funcionando e falar para não fazer. Eu acho que o problema que há nisso aí é a pessoa preservar sempre o senso humano de existência, quando Deus é que realmente. Se Deus não vai entender, se revelar para mim, Deus está em chave. Já está manifesto, exatamente. Por isso nós estamos aqui, vivos. Nossa, aquilo que eu disse no começo, nós localizamos a nossa vida nessa aparência. Ninguém provou que nós estamos aqui nessa aparência. É aceito isso. Ninguém prova.
Tem uma coisa que eu falo lá, cara, secando um corpo lá, para descobrir onde é que tá o eu, né? Mexendo o corpo, como é que tá? Acha eu na língua, né? Entendeu? É um inferno, como é que vai achar esse ser? São sugestões, pessoal, quando eu estou dentro do corpo carnal, eu sou um ensinamento dualista, que nós somos matéria, mente e espírito. Até aceitar que não existe nem matéria nem mente humana, existe espírito e mente divina, acaba da meditação. Mas mais perfeita ela é feita, mais mostra o resultado. É um bem-estar diferente, né? Um bem-estar físico, transcendental.